Fala aí pessoal, tudo bem? Siga aqui com vocês. Hoje trazendo mais um vídeo sobre sets e builds aqui. Dessa vez eu vou trazer um set de Berrante, tá? Berrante ofensivo. Esse daqui é um set não é de suporte, ele é mais pra bater mesmo com Berrante. Vou mostrar aqui pra vocês as habilidades que eu tô utilizando nele. Eu utilizo tampões 5, reforço de ataque 5, quebra partes 3, atordoantes 3, resistência a tremor 2, agitador 2 e maestro de sonoro 1. Vou mostrar aqui detalhado para vocês os equipamentos. Eu uso a Mata Corvos de Basel, nomezinho difícil. Eu uso ela por conta das canções, que ela tem umas canções bem bacanas. Ela tem um auto-aprimoramento, como todos os berrantes têm. O mais ataque G, que você consegue dar o encore nele para ficar XG. Regeneração de vida P e velocidade de regeneração G. São buffs bem legais. Ela é de explosivo, tá? A afinidade dela é menos 10, mas como eu tô com um buff mais 5 de ataque, então eu perdi 5. Na verdade eu ganhei 5 de afinidade, então eu tô com menos 5. Eu pretendo colocar nela também um aumento para aumentar a afinidade e vou ficar com mais 5 positivo. O ataque está em 966, o ataque padrão dela é 840 e elemento de explosão 210, ela vem com 2 engastes. É bem bacana esse berrante aqui. O elmo eu estou utilizando o elmo de Basel, porque ele tem tampões 2 e 2 slots. A armadura de diablos, porque tem ortodoante 2 e tem um slot. A vanbraça de energigigante, por conta do agitador 2 e reforço de ataque 1. O cinto do energigigante, reforço de ataque 2 e tem também um slot. A grevas de diablo, resistência tremor 2, 2 slots. O amuleto que eu utilizo é o tampão 3, para combinar com o elmo de Basel e conseguir os 5 de tampões, tá? Aí aqui as habilidades que eu tenho nele... Peraí. Tá, então eu consigo aqui domínio de diablos, que com menos gume aumenta o ataque e reforça o ataque de próximo de alcance e chance de atordoar. Esse buff aqui eu peguei mais por conta do chance de atordoar mesmo, tá? Tampões 5, porque eu acho muito útil em várias builds que eu utilizo. Eu gosto dessa habilidade de tampões, me deixa bem à vontade para bater. E como o Berrante ele é uma arma um pouco mais lenta e também tem as músicas que você tem que tocar, tampões é legal para o bicho não quebrar a sua música, não quebrar seu combo, acho bem bacana. Reforço de ataque 5, como eu disse, é uma build de Berrante mais ofensiva, então eu estou focando um pouco mais em ataque nela, tá? Então reforço de ataque 5 dá pra gente 15 de ataque mais 5 de afinidade, 5% de afinidade. Quebra partes 3, porque o Berrante ele é uma arma grande, então você acaba conseguindo quebrar partes dos bichos bem fácil com ela. E com quebrar partes 3 você ganha mais 30% de dano nas partes do bicho. Atordoante 3, para ganhar mais poder de atordoamento 30%. Armas como Berrante e Hammer já tem atordoamento por si só. Com o atordoante 3 vocês aumentam essa capacidade de atordoar o bicho, que é quando você derruba eles no chão. Ou deixa ele tonto mesmo, tá? Resistência a tremor 2, porque venho na bota do Diablos, mas sim, é uma habilidade também muito útil, porque tem vários monstros que dão o tremor no chão. E é a mesma coisa do tampões, né? Como o Berrante é uma arma lenta e precisa fazer as músicas, acaba que o bicho pisa no chão e cancela a sua música. Isso acaba atrapalhando bastante. Com resistência tremor 2 eu já vi uma grande melhora, não achei necessidade de colocar um tremor 3, tá? Agitador 2, que está na luva do energigigante, que ela aumenta o poder de ataque e afinidade quando monstros grandes se enfurecem. Basicamente quando eles gritam, essa habilidade ativa. Como a gente tem tampões, então a gente não sofre o grito, porém vai ganhar o bônus aí que é mais 8 de ataque e mais 6 de afinidade. E maestro de sonoro, porque prolonga a duração dos efeitos de melodia e aumenta a regeneração de vida. Como esse berrante que eu mostrei para vocês, ele tem a regeneração de vida, esse buff ajuda bastante para subir a vida dos amiguinhos, né? Então assim, é uma build ofensiva, porém você ainda consegue dar um pouquinho de suporte com o buff de ataque e com a regeneração de vida. E sem falar que também aumenta o tempo que eles vão ficar com o buff, né? Então é bem útil esse maestro de sonoro aqui. Eu tô deixando passar de fundo para vocês aí um trechinho de eu utilizando esse berrante numa missão. Então assim, a chance de atordoar dele é bem grande, eu gostei, tá? Ele é uma arma bacana de utilizar, as melodias dele não são difíceis, é bem fácil de aprender, porque são basicamente 3 melodias que você vai utilizar, 4 contando com auto-aprimoramento. Então ela é bem tranquilo de utilizar, você consegue dar um mínimo de suporte para os seus amigos, se estiver jogando em grupo. Eu normalmente utilizo essa arma em grupo, tá? Eu não solo muito com ela, não sou muito de solar com berrante. Então assim, em grupo você consegue dar um suporte, você aumenta o ataque do pessoal, você consegue curar eles, aumentar a regeneração de vida. Então ela é uma arma bem bacana aí pra estar utilizando. E essa build aqui, como ela é um pouco mais ofensiva, você também consegue dar dano. Não é só aquela build de berrante suporte que você vai ficar no cantinho ali usando as músicas, usando poção, usando as coisas pra ajudar a party. Com essa daqui você consegue ir pra cima também, consegue bater, consegue causar um dano legal. E voltando aqui para os adornos, a gente tem equipado aqui na arma, são duas joias de destruidora, né, para poder aumentar o dano e quebra-partes. Tem um slot sobrando, eu não coloquei nada, mas vocês podem colocar o que vocês acharem interessante. Eu ainda não achei nada que eu possa colocar nas habilidades aqui mesmo. Talvez um reforço de ataque a mais ou tremor 3, eu não vejo a necessidade de tremor 3, mas poderia colocar também. Não sei colocar aqui nessa joia, mas a build em si ela está funcionando muito legal com esse espaço sobrando. Joia de sonoro, né, para pegar habilidade, joia de nocaute para conseguir pegar atordoante 3, mais uma joia destruidora, que as minhas partes destruidoras estão todas na habilidade do set, e duas joias de ataque na bota. E aí a gente compõe aqui os buffs desse set. Bom, como eu disse, esses daqui, eu falo todos os meus vídeos que eu estou fazendo build, esse é um set que funciona pra mim, tá? É uma build que eu fiz aqui que eu achei bacana, é divertido de jogar. Então assim, se vocês quiserem utilizar ela, quiserem alterar ela, fazer qualquer tipo de alteração, colocar outra arma, mudar alguma joia, pegar outra parte de equipamento, fiquem à vontade. Essas são builds que eu utilizo, que eu gosto de utilizar, não são builds invencíveis, tá? Todas as builds aqui têm os seus defeitos, têm as suas vantagens, são builds divertidos, eu acho legal de utilizar para jogar com o pessoal. No mais é isso, pessoal. Agradeço para quem puder deixar um like no vídeo, valeu e até mais!